ready. Let's go. Tem que ver o que eu faço aqui. Como que tá
Hello, nice to meet you. My name is Shelly. I'm a chef from Liyue. My favorite place is the chicken. I mean, the kitchen. I practiced so hard, but I still... Não vai. Será que é aqui? My name is Shelly. Tem aqui, aqui. Agora foi pra Brena. Ninguém vai tragar o personagem lá. Né?
Pega um barco desse aqui, não? Eu, nesse jogo, com poucos dias, eu consegui uns personagens aí. Esse jogo sabe como que pega esses personagens. Hello, nice to meet you. My name is Shunling. Everything's ready. Let's go. Trainee Force Digital Calling. Reporting. Trainee Force Digital Calling. Reporting. Thank you.
fiz também naquela ilha lá. Nasci. Como que consegue pegar essa personagem? You leave, you call.
Eu queria exportar mais de perto. Agora o que eu fiz aqui, vamos ver. Thank you.
tá funcionando. Faltando mais o que? Faltando mais um, será? From this world. Thank you.
Vamos por aqui.